Olá pessoal, olha aí ó. Hoje dia 12, véspera de Santo Antônio. Vim tirar a lenha da fogueira, né? Que agora já pode fazer fogueira no Nordeste. Na Paraíba, né? No Nordeste eu não sei, mas eu creio que sim. Então eu vim aí tirar a lenha da fogueira de Santo Antônio. Que Santo Antônio possa nos proteger. Aí vim aqui no sítio. Tá vendo? Tô aqui na beira da estrada. Tô aqui na beira da estrada, ali é um barreirinho, ó. Tem bastante água, graças a Deus. Tem bastante água aí. A cidade de Arara tá bem ali. Aí. E é isso aí, valeu pessoal. Mais uma fogueira vamos fazer com fé em Deus, Nossa Senhora e Santo Antônio. Valeu, fiquem todos com Deus.